Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa sexta-feira, 29 de abril de 2022. E a bola da vez é o GC2F, galera, exatamente depois de algumas atualizações aí, correções, né? Este método continua funcionando. Eu coloquei na thumbnail como novo porque eu não tinha trazido, justamente porque o seu criador, que é o fundador, o Macclesfield, né? Vou deixar aí @Macclesfield, tá, galera? Para vocês acessarem lá no Twitter, conferir direitinho, tá? Esse glitch aqui. Galera, eu não vou mostrar na íntegra porque, em respeito ao fundador que pediu, né? Porque já tá escasso os glitches, e se a gente acabar ficar mostrando, apesar que já tem vários canais aí que já publicaram o vídeo, mas eu não vou publicar, desculpem, tá? Mas eu vou dizer e vocês vão entender o que eu quero dizer, tá bom? Deixa o like, se inscreva-se e ative o sininho aí, né, para vocês não perderem nem o conteúdo do canal. Olha só, estou numa sessão de convite, eu e o amigo que vai estar ou passando o veículo, mas no meu caso aqui, eu vou pegar esses veículos que eu trouxe do DMO, uma opressora MK2, uma MK1, já trouxe o meu caminhão e o amigo também já trouxe o caminhão dele, ok? Aqui dentro do caminhão a gente vai deixar uma MK2. Eu sugiro que vocês coloquem uma cor, uma estampa nela aí, só mesmo para que vocês não percam ela de vista, né? Eu pelo menos faço assim. Vamos deixar ela aqui fora e vamos entrar dentro da garagem da penthouse. Galera, este método necessita de um job link. Eu estou fazendo aqui para o PS4, tá? Não sei se dá para o PS5 e nem para o Xbox. Olha só, eu não vou mostrar, mas é assim, galera, ó. Presta atenção. Vai aparecer um job link aqui e a gente vai chegar aqui, ó, próximo da porta, tá? Do elevador. Coloque o cursor em cima do cassino e vai apertar, né? Confirma com X e setinha da direita ao mesmo tempo. E se tudo ocorrer bem, vai cair no limbo, ok? Isso é para bugar. Eu não vou mostrar justamente, né? Enfim. Olha só, galera. Outro detalhe depois da atualização que a Rockstar fez aí no jogo. Não sei se foi na quarta-feira, né? Muita gente achando, ah, a Rockstar removeu os meus jobs links, as minhas missões. Nada disso, galera. Ela só mudou aqui no menu de interação. Opções de ocultar, né? Então, ele vai vir assim, galera, ó, todo oculto, né? Ele vai aparecer todo oculto e a gente tem que colocar exibir, né? Para tá aparecendo os serviços que a gente tem espalhado aí pelo mapa, ok? Principalmente os job links que a gente adiciona lá na Social Club, como este aqui, que eu vou deixar no primeiro comentário fixo aí também, tá ok? A princípio só para o PS4. Tá bom? Olha só, mas continua funcionando, tá? Olha aí, galera, apareceu o job link, tá bom? Mas continua funcionando o lado complexo, que dá para fazer com PS5 e para o Xbox também dá, ok? Então, fica assim, não vou mostrar, justamente para manter o método a pedido aí do fundador, tá bom? Então eu vou dar um corte e a gente já vai diretamente lá para pegar o veículo. Tá bom, galera? Vamos nessa.
Bom, galera, já fiz o bug, já estou de volta. É rapidinho. O problema é que você tem que bugar toda hora para pegar um veículo. Então, já depois de bugado, vou pegar um carro de NPC. Sugiro um carro mais alto, né? E vamos colocar na traseira do caminhão, em cima da bolinha. Ok? Vamos agora pegar a nossa MK2 que a gente tirou do caminhão. Vamos subir no veículo. Deu a opção de setinha da direita? Coloque setinha. Aperte o menu de interação. Desça do veículo. Devolva o veículo. Ok? Agora eu vou subir no veículo que eu quero pegar, que será essa outra MK2 que eu trouxe do DMO. Antes, vou ligar para o mecânico e vou solicitar um veículo que eu vou estar perdendo. Se a gente não fizer isso, a gente vai perder a MK2, né? Então, eu vou chamar aqui um Elege RH8. E a nossa MK2 vai para a vaga deste Elege RH8. Ok? Abra o mapa para você ver que o veículo chegou, tá? Tá aqui. Agora o amigo está dentro do caminhão dele. Ele vai abrir o menu de interação e vai me convidar. Olha só. Chegou para mim ali. Abro o telefone e aceito o convite do amigo. Assim que a gente aceita, a gente fica preso numa tela preta infinita. Então o amigo novamente abre o telefone, setinha da esquerda em jogar serviço rápido, atividade, coloque para jogar aí qualquer serviço aí com amigos na sessão, espera dar 1/2 ali, ó, tá? Já deu, ele me avisa, ok? Então eu aperto PS, venho aqui em amigos, jogando agora, obviamente que o amigo está com o perfil aberto. Clico para se juntar à sessão dele e spawno X aqui sem parar, ok? Olha só, a gente já aparece bugado, no meu caso aqui dentro do caminhão, desse jeito, porque é veículo do DMO, mas dá para fazer com qualquer veículo. A gente fica preso aqui dentro do caminhão, então é aquele esquema. O amigo lá dentro do caminhão dele me manda um convite, eu aceito novamente, ok? E a gente já aparece dentro do caminhão do amigo e a minha MK2 aqui dentro, ok? Agora, para fazer novamente, galera, é simples, muito simples, tá bom? Olha só, vamos lá, vou ficar nessa posição, vou chamar o caminhão novamente, vou dar uma acelerada nessa parte e um corte para não ficar muito longo também. Agora eu ligo para o mecânico ou pelo motoclube, eu vou solicitar a MK2 que a gente está utilizando para bugar. Vamos substituir a MK2 que eu acabei de pegar. As duas obviamente vão aparecer aqui porque uma é do DMO. Para quem não sabe, veículos do DMO fica aqui dentro mesmo do caminhão, ok? É como se duplicasse o veículo. Retiro a MK2 que estamos utilizando para bugar, coloco aqui fora novamente. Vamos entrar na garagem da Penthouse para bugar novamente, tá? Para estar pegando outros veículos. Já dei um corte. Pega um carro de NPC, coloque em cima da bolinha. Vamos bugar novamente em cima do carro de NPC. É um pouco chato, demorado, mas é o único que tá tendo aí, tá, galera? Devolve, liga pro mecânico, solicita mais um carro que vai perder. Eu já tinha pegado a outra MK1, então agora, para finalizar, eu vou pegar o jato também que eu trouxe do DMO, ok? Entro dentro do jato, o amigo, né? Confiro se o veículo já chegou. O amigo me mandou o convite, eu aceito, fico na tela preta. O amigo entra no serviço, eu clico aqui para se juntar. Mesmo processo da primeira parte. Tá, galera, tá aí, ó. Já peguei as duas motos e o jato. O amigo me manda o convite do caminhão e tá tudo 0 a 0.
Tá aí uma dica. Link do serviço está no primeiro comentário fixo, tá? Espero que tenham gostado dessa dica. Like no vídeo. É a única coisa que eu peço. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado. Fiquem com Deus. E até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Exaggerated, that's what you